Ele vai jogar moedinha e vai falar, vou jogar ou não? Aí, se É cair, tipo isso. se cair meio, ele joga. Se cair cara, ele não, e coroa, ele não. Cara, essa partida... Pô, esse cara podia ter colocado. Os LOL tão demorando mais. Esse cara podia ter colocado a partida mais difícil, hein? Quem joga LOL, pô? Quem não joga LOL? Quem joga LOL é a pergunta que eu É bem isso, ó, que caiu baixo tudo, pra empatar essa demora toda. Estão jogando Baldur's Gate. Agree. Chamei exato. Ah, mas eu chamei ele pra o Cavan. Chama o cara, cancela aí, Ela me chama, pô. Como que cancela? Peguei no X. Quando o Cavan voltar, eu vou falar que ele não aceitou. E acho que espaço aqui, hein, pô. Vai, dá agora. Degui. Que quase passou. Ai. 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 Só não Nossa. queria me chamar então. Não, fez. Como assim? Eu nem tô te falando só que tinha ali também. Olha ele. Tá alto. Meteu o miguezão. A Yusha voltou hoje. Terceira temporada. Voltou igual Blue Slayer. Goblin Slayer eu acho que eu não cheguei a assistir não. Goblin Já lançou a Slayer segunda do Tá Tendo Yusha? já a terceira temporada tá tendo Yusha. Como que termina a segunda temporada? Não lembro, eu acho que era da tartaruga, ela eles matam a tartaruga. Aí vieram pra outro mundo lá do. Foram jogar no outro mundo lá do. Do posto, sei lá. Acho que eu não vi ela não. Será que essa partida demorada pra caramba? Cancela aí, Foi. Tá bom. Vou chamar mais um. Desse jeito eu vou sair e não vai dar tempo de jogar. Calma, caralho, nem chamei o cara. Mal, foi mal, quem é? Tudo na chave, ele fica pulando aí, chamei. Bora. Paizinho, o cara é fanboy da pai. Cara, eu não vi essa segunda temporada, cara. Ué, o cara Eu cancelou. achei que fosse uma ova. Metal automático, ó. Tem que ajeitar aí. Só dá gol, tá certo? Agora foi. O cara tinha cancelado. Ele foi trocar a lane que o Zó tava ele também. Sobre o quê? Cara, eu não vi essa segunda temporada, cara. Que bizarro. Eu vou passar esses vídeos. Não. Foi tranquilo. Achei que tinha sido ova, pô. O bagulho parecia tão. Historinha de romancezinho, sei lá. Não tinha nenhuma cena. Não tinha visto nenhuma cena. Nossa, quase. Alô, Eu sou o quatrinho. eu quero o Goblin Slayer. Aí, Patrick, tá jogando em Word, ó. 50 mil pessoas. 50 mil pessoas. Vai no bloco da pena. Não sou besta, já dei uma chibatada nos meus bichos. Eu vou farmando. Fez ir pra frente, olha lá. Joga o Oco Shogun, Patrick. Alô. Dá mais um clássico. Humilde aí mesmo, mano. Ah, dá teu pique aí, pô. Tu vai pegar esse boneco mesmo?
Criar um Que semana que vem eu reúno do Jack já? de cada torre É? aqui. É, Depois eu vou trocar meu vai personagem. Muito pica. Dia 11, né? Dia 11? Semana que vem. Algum dia. Sexta-feira. Dia 11 agora. Não, quarta. Nossa, aqui tá tenso pra mim, tá? Passou. Passou um cadinho aqui. Caralho, esse inimigo de 3D aqui de bizarro. Quase passou. Dá mole não, corvo. Já dá chibatada no seu dragão. Na hora que os bichos estiver chegando. Lá passou um monte Nossa, também. nossa, cara. Nossa, lá passou um monte. No nosso também. Não, nossa, passou um, dois, Ah, três, ela quatro. passou tudo. É, e lá passou um caralhado. Nossa, você não deu chibatada no seu dragão, pô. Oh, ele tá batendo ali. Não, certo, mas se você dá chibatada nele, ele vai pra frente andando e, e pega prioridade. E aí você pega mais dinheiro do que o cara. Nossa, acho que acabou pros caras, hein? Nossa, alguém caiu lá. Que lógica não, hein? GG. Tem mais uma cura. A regra é de técnica de mim. Caralho, os caras jogaram uma flex por 1 hora estacando passiva da cena do Tá. Aurelion. Nossa, o bicho chegou a 100 de É vida. mal cai top, né? Mal cai top. Na Piri, é. Ela faz o top. Nossa, quase. Quase, quase, cara. Esse aqui é 130. Alô! Alô, alô! Alô, alô. Tem aparecendo no vídeo? Liga Quase- só. Quase deu bom, pô. Esse bichinho é bom, tá? Que você Caralho, fez. e essa skin do Graves aí, meu? Ele tanca bem. Fiz um dragão mais estranho aqui agora. Dragoné, pô, do Pokémon. Cara, os caras vão conseguir lançar arte pro Nintendo Switch. Os caras lançaram arte pro Nintendo Switch, cara. Ah, essa fase que sempre é dura, tá? Uhum. Não deixaram os gráficos do jogo. Eu não sou bonito. Eu né? queria era o Axel no... Ah, o gráfico do lá. é antigo. Né? A época é bonita, a época que lançou. Do lado da mídia, é? É, né? A da filha vai te comer. É menos uma lane pra vocês se preocuparem. Acho que deu ruim pra nós agora, tá? Passou em todo mundo. Já começa o pau rei aí. A Luana Del Rey, né, meu amigão? Já upa o rei, porque. Nautilus muito apavorante, tá vendo? A do Pantheon nova também tá massa, gladiador. Olha pela vantagem. Passou um monte lá também. Nós tem cura, eles não, então nós vamos ganhar. Eu não consegui encomar nesse jogo, pô. É, tava difícil mesmo. Não consegui juntar muita grana, não. Eu não cheguei a 300 de gold nenhuma vez, só no início do jogo. O nosso é o de baixo, né? A vida do de baixo. Muito bom esse nick, pô. Eu vou curar, vou curar. Olha, Tá. Monster Hunter World. Curou muito cedo, pô. Caralho, a partida não começa mais. É, pra evitar que o cara cure junto comigo. Ark Ragnarok é um Nintendo Switch. Nossa, olha esse gráfico, pô. Ganhamos. Caralho, o jogo tá quadrado, cara. Mesmo não. Ai. Mas não tá tão mal. Eu esqueci como jogar com essa boneca. Os caras tão upando a regen do bicho lá. O bicho não morre não. Ah, tem skin de boneco Pô, bom. ela foi. Ela teve no World tudo, ela ou não? O Calixandra, né? King. Sem dinheiro. Então é boneco que vale a pena. Uma coisa, o Calixandra que teve no World Como que eu ativo o executar? Ih, ataque foi o outro lugar. Questão rápida. Aqui eu seguro. Acho que eu seguro também, eu acho. Eu segurei suave. Vai passar umzinho aqui.
2. Assim. Mal o tanto que passou lá. Quer ver, ó? Olha meus bichos, ó. Vou dar chibatada neles, ó. Se estiver chegando, na hora que os bichos estiver chegando, eu vou dar chibatada. Olha o que vai acontecer, ó. Ó. Dei chibatada. Limão. Olha lá, ó. Aí, no caso dele, só tem um, né? Mas, se tivesse mais, né? Eu teria vantagem lá. Peguei todo o gold. Ele não pegou nenhum. Não. É. Não, é. Ué, é ou não é? Não. Sei lá. É, não, é, não, não, é, não. Placenta, ser canibalismo. Bugou? É o boys. Voz fraco. Ué, meus bichos não tá atacando? Da D. Ah, não, o céu. Mas eles, nossa, que fudeu. Eles começaram a atacar. Nossa, que abalo. Você colocou eles muito longe? É, eles ficaram parados enquanto meus bichos estavam morrendo. E eles dão o maior dano, tá ligado? Filho da puta, deu chibatada, vou dar chibatada também. Não creio nisso. Eu tenho um bicho ali que fica curando minhas torres, olha lá. Ai, não foi, eu peguei. Aê, um eu peguei. 43 gold, caramba. Esse Shogun, mano. Não, tá falando que paga meu mês. Eu falei, Ele porra. falou pra vida mesmo. Oi, pai. Se eu quisesse jogar, meu amigo, eu tenho dinheiro sobrando na Blizzard. Eu não precisava nem gastar meu dinheiro. Agora eu não quero. Só de eu ficar pensando que todo mês eu tenho que ficar pensando, pô, tá acabando o mês, pô, tem que botar mensalidade de novo. Não, não é nem por não dar pra farmar, só. Do meu dinheiro mesmo, só que todo mês, tá ligado? Tipo, é muita coisa, cara. E é chato, você joga pensando nisso, saca? Você fica naquela, pô, não vou desperdiçar a semana. Pior que é verdade, tá? É ruim, é Ai, não ruim. pode É. nem passar Pior que é verdade, porque quando eu tava jogando no BFA, ou depois quando a gente comprou o Shadowlands, eu ficava pensando, porra, eu tô jogando, mas eu não posso jogar 100% o jogo porque eu tenho que farmar pra comprar token. Ganhamos, hein? Ganhamos, hein? Esse snipe seu no PVP é roubado. Venomancer. Caralho. Ele tá Ó, falando todo, foi um né? sniper pra mim também agora, hein? Ah, papai. Tá descendo aí, tá descendo aí. O Minha jogo tá mid, lagando, minha cara. mid. Caramba, ele tem duas versões, de 170 e o de Ih, meu Deus, 108, caiu. Cara, eu tô 155. caindo, meus... Vocês escutam? Você upou as duas pra saber qual é qual ou não? Uma é tanque, a outra é DPS. A mais cara é DPS. Acho que é tanque. A mais cara é 170, a mais barata é 155. Isso. Eu acho. Nossa, o Venomancer é roubado, velho. Ele vai morrendo e vai se dividindo. Nossa, passou a caraiada aí. É, passou. Você tá bem full, né? Eu não tô mais conseguindo fazer grana, mano. Tá foda. Não, o problema é Eu isso. não tô conseguindo encomar, não tá vindo grana pra fazer as coisas. Mas é foda, os caras, em vez de jogar o jogo e sentir o jogo pra depois querer gastar, Mas vou me o cara quebrar, quer chegar cara. gastando pra chegar, tipo, quero chegar com facilidade, tá ligado? Tipo, jogo. Eu era desse jeito Eu sei. Lembra? aí. Mano, aquele cara não existe não, velho. Aquele cara não Ih, existe. passou aqui, hein? O Toad também gostava de gastar no joguinho. Era o W que eu tive que upar. Já era meio burguês, não? Acho que não, ele trabalhava de gerente do McDonald's, burguês ele não era. Fala que eu nem percebi que a gente já tava no round 13. E que já dá pra upar as torres tudo de novo. Ah, O mano, o cara sniper não tá sai do meu bugado. top, mano.
Foi suave. É que passou. Eu tô achando, sabe o que tá passando? Meus sniper bugados, mano. Eles não estão atacando os bichos enquanto os outros estão tancando. Aí, tipo, eu minimizo na hora da wave Tá vindo, tá vindo. e não chicoteio. Eu mandei a real pro Shogun, mano. Para que ele entenda. Real que mandou pra ele. Eu falei, pô, o WoW tava sempre aí. Você tá querendo jogar agora porque você tá sem nada pra fazer, mas relaxa. Daqui a pouco aparece um joguinho. É isso, galerinha. E aqui termina mais um episódio. Vejo vocês na próxima. Um abraço, um beijo, falou, é nóis e tchau. O Shogun, ele tem um pouco disso. Ele não aguenta não ter um joguinho. Ganhamos. Ó, ganhamos.